Boa família, começando mais um videozinho aí pra vocês. Quem ainda não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho aí pra quando a gente tá postando um vídeo, o YouTube notificar vocês. Então família, eu notei que a dianteira aqui do lado do motorista, quando eu erguia, ela ia descendo aos poucos. Aí eu cacei aqui, ó, e vi que a válvula tá vazando. Ó, eu vou tá tirando agora e dando uma limpada. Jogar um WDzinho. Vou tirar e limpar a válvula, que ela deve estar com sujeira. Boa, acompanha nós aí. Já limpei lá, já deu certo. Voltei no lugar. Agora eu tava arrumando a fiação aqui. Eu tinha feito uma ligação errada na caixa. Eu tava tocando o do meio estéreo e os dois da ponta mono. Só que eu liguei os dois da ponta, família, junto. Mas o meu módulo tá sobrando, então eu vou ligar mono e mono, cada um numa saída, e o do meio estéreo em outra saída. Lá tem esse módulo tem 4 saídas de 600. Isso. Aí eu tinha jampeado os dois aqui, tava junto. Agora eu tô separando. Colocar esse em uma saída, esse em uma e esse em outra. Mono, estéreo e mono. Vamos ver se vai dar diferença aí na hora de tocar. Família, acabei a montagem lá. Acabei a montagem. Agora se liga como ficou o som. Tava bonzinho, mas agora cê tá doido. A música vai começar. Tive que escolher uma música aqui que não dá direitos autorais, família. Aí, sei lá, escolhi uma que apareceu aqui rápida. Vamos ver com o porta-mala aberto agora. Vixe. Aí família, eu preciso trocar esses cabos aqui agora, que é cabo de televisão. É o que tinha aí pra não usar por enquanto. Mas eu vou atrás dos cabinhos. Eu não consigo mudar pelo controle porque eu tô usando auxiliar. Vou ter que aumentar aqui. Aí família, tava naquele esquema que eu falei pra vocês. O do meio eu coloquei pra estéreo. E os dois da ponta aqui, ó, tá em grave. Cê é doido, tô satisfeito do jeito que ficou. Ficou top, não é som pra baile,
É som tipo pra mim curtir aqui, curtir na casa dos amigos, numa praia, sei lá, sem muito auê. Tanto que eu optei nem por ter corneta pra não ficar aquela gritaria. Os falantes original da porta. Dentro já dá uma acústica legal. Ficou top o somzinho. Pena não poder mostrar com outro tipo de música, né? Pra não cantar os direitos autorais. É isso aí, família. Você que ainda não é inscrito, se inscreve, deixa seu like, ativa o sininho pro YouTube avisar vocês aí quando eu postar os vídeos. Tamo junto. E me siga lá nas redes sociais também, família. Eu posto bastante coisa no Instagram, Facebook. Instagram é ericfoc08. Tem o Instagram do canal também, que é hashtag Paixão que virou vício. E tem o meu Facebook, que é Eric dos Reis. Eu solto bastante foto do Foczão. Esse final de semana nós vamos estar fazendo uma viagem, vou estar postando bastante coisa lá também. E é isso aí, família, tamo junto, até o próximo vídeo.